Olá, seja bem-vindo ao canal. Neste vídeo você irá ouvir o som dos cavalos relinchando e conhecer algumas curiosidades sobre eles. Por favor, se inscreva para ajudar o canal a crescer para não perder os próximos vídeos. Hello, welcome to the channel. In this video you will hear the sound of horses neighing and know some fun facts about them. Please subscribe to help the channel grow and not to miss upcoming videos. Depois do elefante, os cavalos são considerados uns dos animais terrestres mais fortes do reino animal. After the elephant, horses are considered one of the strongest land animals in the animal kingdom. Possuem uma excelente memória. São capazes de se lembrar de pessoas, lugares e situações com grande facilidade. They have an excellent memory. They are able to remember people, places and situations with great ease. Você gosta de cavalos? Escreva nos comentários. Do you like horses? Write in the comments.
Você sabia que os cavalos dormem tanto em pé quanto deitados? Did you know that horses sleep both standing and lying down? Cavalos são animais muito velozes. A velocidade máxima de um cavalo comum é de aproximadamente 45 km por hora. Horses are very fast animals. The maximum speed of an average horse is approximately 45 km per hour. Gostou desse vídeo? Deixe no seu comentário. Did you like this video? Leave your comment.